Fala oi. Oi, Tudo bem? Fala. tudo bem? Só que é um vídeo, sabia? Sabe quando você tá querendo dançar ao som de Gustavo Lima? Só que a sua mulher não acerta o passe, não consegue acompanhar, cara. Eu fico puto com isso, né, Raiz? Não é verdade? É ruim, né? Quando você quer dançar e daí? E para de pegar minha orelha. Olha. Mostra as unhas pro pessoal ver. Ó as unhas de bruxa dela, ó. Olha. A loucunhona, né? Pintou que horas? Agora, Agora? Conta pra eles como é que você pintou. a minha mãe colocou um adesivo em mim. É. Adesivo do quê? Não é do Corinthians não, né? Não, é da Mini. Ah, bom, se fosse do Corinthians já arranca fora esse dedo aí, já. É, arrancar e cortar. Arrancar fora. Pegar a faca ali e dar um taio aí, pra ver se sara esse dedo corintiano aí, né? É. Foda, a gente fica em casa. É uma mulher. Minha dá atenção pra gente. Fica assistindo Toy Story na TV. Enquanto eu tô aqui esperando ela. Enche meu bucho. Almocemos. Estão tudo estufado aqui, né? Deixa o meu cachorro quieto. E se não é Toy Story, é celular. Tá aí. Ah, não dá bola. Vamos dar os tapas. Não dá bola. Aí, ó. Sei que tem mulher desse jeito. Cara, meus pêsames. Ainda não, você não vai aparecer nos vídeos ainda não. Fique calmo, tá? Não tá na hora de você aparecer nos vídeos ainda não. Tem meu fiote aqui que não dá pra, ainda não vai aparecer, ainda. Tá? Mas logo eu vou mostrar pra vocês de quem que eu estou falando. Ó, rapaz. Ó quem tá ali, ó. Ó, chifridinho ali, ó. Ah não é, é um lacinho. Achei que era dois chifrinhos. Tiara, falei uma tiara. É uma tiara? É. Capaz. Aí, agora ficou mais bonita. Ah, minha filha aqui tá trabalhando hoje, hein? Nossa senhora. Nunca trabalhou na vida, hoje tá trabalhando, hein? Oh. Ai, meu Deus, olha, jogando o cabelo. Hã? Né? É. Você vê como Uma manteiga derretida, olha. Jesus livre, cara. Não dá. Olha isso. Olha. Dá pra não peidar aí. Olha meu lacinho. Onde? Aqui no Vem falar um oi aqui, ô cachopa de abelha. Vem cá. Olha quem tá aí, gente. Ó. Essa aqui que não apareceu outra vez. Ó. Né? Praguinha não quis aparecer. Então, tudo aí, ó. Né? Fala tchau. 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 Joga o cabelinho. Joga o cabelinho. Vai, joga. Joga o cabelo. Joga o cabelo pro lado. Ai. Coisa linda da mãe. Ai, ó, meu dedo. Tá no dedo.